Ó, Eita, mano. Uma das estrelas do dia. é. Esse eu quero pegar fritando também. Ó o Atlas aí, galera. Lindão, hein? Atlas Air, Boeing 747 7UF. Aí, barulho. Ó, o reverso. Veio de Miami. Parada, mano. Muito rápido. 380 se eu for, mas 747 leva, tem como. Esses tempos tava vindo 200 pra cá. É? Ah, aí é relíquia, hein? E o motor dele? Nossa. Pô, eu queria o Lufthansa, velho, mas ele vai chegar tarde pra caramba. 6 horas mesmo? É, deixa eu dar mais uma olhada nele daqui a pouco. Daqui a pouco é o KLM. Olha de perto. É raridade, meu. 400 na Aí, ó. Lufthansa é dificílimo. Acho da hora o logo do Leme. Esse Atlas aí? Carinha segurando É, o mundo. Nossa, muito louco. faz jus, né? É, segurando o mundo nas costas. Olha. KLM tá onde? É esse próximo? Olha. Não. Ixi, 5 minutinhos e já tá aqui.